FM. Meu Deus do céu. Corre daí, pessoal, eles estão vindo pra cá, corre! Henrique, chegou um carro lá, na frente do Osório. Eles estão trazendo o refém aqui pro rumo da Extra Farma agora. Estão trazendo os refém pra cá pro rumo da Extra Farma. Estão voltando pra praça aqui. Tá, só... Tá, tem um carro lá dando apoio, tá de ré lá, e tem outra equipe de refém aqui que tá vindo aqui pro rumo da Extra Farma. Eu acho que eles vão pegar um carro preto, parece uma Mitsubishi preta. Falou. É. Porra, é assalto, doido.